E essa pisada é porque é só de uma cana, né? Tem que ter uma cana que acompanha a gente também, viu? Vamos lá, fazendo do milho? Segura, Matrix! É, só que é pra mexer. Quem tem dor, passa a dor no momento, viu? Gravada, essa é a dança do milho. O Pelé tá te chamando e você não quer vir. Não sei, não sei, não sei não. Eu quero dançar, mas eu não sei não. Chico, beleza. Essa é a dança do milho. Thank you.
está aqui super, né? Todos que fazem.